Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje recebemos a historiadora Alessandra Gasparotto, que lança amanhã em Porto Alegre o livro O Terror Renegado. Temos também o duo argentino Projeto Anábasis, que realiza show neste domingo no Santander Cultural. E começamos falando da ópera Otelo. A obra-prima de Verdi, que é baseada na peça de Shakespeare, vai ser apresentada, então, neste final de semana, ali na PUC, com a orquestra e o coral da Filarmônica da PUC. Nós recebemos aqui no estúdio o regente argentino Roberto Túbaro e a soprano Adriana de Almeida para conversar sobre essas apresentações. Tudo bem? Prazer receber vocês aqui, Adriana, maestro. Conversando contigo. Um prazer. Uma história de quantos anos as montagens da PUC de ópera? Você já começa pelo lado difícil, que eu vou ter que fazer, falar daí minha idade. Mas, assim, eu estou na PUC há 26 anos. E nesses 26 anos, a gente tem tido o privilégio de, pelo menos, uma produção de ópera manter essa tradição. Às vezes, a gente, em outros anos, conseguimos fazer, às vezes, mais do que uma apresentação, duas, três montagens no ano. Mas a média nós temos conseguido manter de ao menos uma produção. E sempre com essa coisa super bacana de mesclar, convidar regentes de outros países, tenores, cantores de outros países. A gente tenta justamente trazer novidades para o público, trazendo cantores e maestros, e também usar os nossos talentos locais, que também no elenco a gente tem gente daqui da cidade cantando, participando, e que para nós é muito importante mesclar esses dois fatores. Né? Maestro Roberto Túbaro, a ópera de Verdi, Otelo, para você, como é que ela se coloca dentro da história das óperas no mundo? Para mí es una de las mejores óperas que se han escrito, que se han compuesto, y creo que dentro del repertorio italiano es la más importante. Es la culminación de un camino que recorrió Giuseppe Verdi a lo largo de toda su vida como compositor, y en esta obra logró el punto más alto en cuanto a combinar el drama y la música. Y tuvo un libreto de Shakespeare, un tema de una obra de Shakespeare que justamente le permitió desarrollar con una maestría genial ese tipo de ópera. Imagens, né? Exato, do ensaio geral. O ensaio geral aconteceu essa semana, né? Foi agora na quarta-feira passada, e você vê que a gente ainda não estava com todas as imagens ajustadas, porque são projetores que têm que estar sincronizados para dar esse movimento da imagem. Mas ontem e hoje nós estamos trabalhando nisso e para a estreia tá tudo 100%, com certeza. Você interpreta que papel, Adriana? Eu faço a Desdêmona, a mulher do Otelo, a esposa do Otelo e vítima dessa trama que Iago urde dessa traição que não houve. E, bom, eu acho que, como o maestro falou, houve essa união de dois ingredientes fundamentais, que é a obra-prima de Shakespeare e o talento de Verdi, dessa maturidade. Então, a ópera ela é absolutamente empolgante, não só pela música, mas pelo texto. A gente tem a legenda, é toda traduzida, a ópera, simultaneamente. Então, as pessoas entendem o que os cantores estão cantando, e isso ajuda muito a valorizar o próprio texto do Shakespeare e dá uma dimensão nova para a ópera, que eu acho que é bem interessante. E como o público está vendo pelas imagens, nós buscamos esse ano uma linguagem mais contemporânea, tanto no cenário quanto no figurino, na maquiagem, e eu acho que vai ser um diferencial bem interessante. Mas como é que é trabalhar com essa equipe multicultural, com cantores e técnicos e artistas de vários países? La verdad que es una felicidad, es un placer trabajar, porque, como se dice siempre, que la música es un lenguaje universal, yo creo que es cierto, y en este caso, no solamente la música, como decía Adriana, sino también el texto que va uniendo a todos los personajes, y trabajar con gente de Brasil, con gente de Argentina, con gente de España, es una manera de enriquecer y entre todos lograr un resultado muy, muy importante. Todos estamos en eso y hasta el día de mañana, que se va a hacer el estreno, intentamos en cada minuto tratar de encontrar el mejor punto y mejorar cada una de las
Eu vi ali nas imagens que é uma equipe muito grande, né, Adriana? É. Quantos em cena e fora de cena, né? Em cena nós temos, você vê, no coral são 80 pessoas, na orquestra temos 65, balé uns 15 mais ou menos. Então em cena nós temos aí umas 120 pessoas mais ou menos. Só que tem todo um elenco de gente que não está em cena, mas que trabalha junto, que são cenógrafos, figurinistas, maquiadores, cabeleireiros. Então é uma equipe enorme. Alguns dos cantores que estão na montagem, então. Bom, nós temos então no papel do protagonista, Otelo, um tenor espanhol, Eduardo Sandoval, primeira vez aqui no Brasil, que está sendo uma alegria muito grande tê-lo no nosso elenco. Iago Luiz Gaeta, Desdemona sou eu, a Emília é Alejandra Malvino, também de Buenos Aires, o Cássio é o Jean Marcel de Lima, um rapaz aqui do Rio Grande do Sul, e mais outro, uma grande equipe. Maestro Adriana, obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. Te agradeço muito e esperamos todos no sábado e domingo. Sábado e domingo, então, Ópera Otelo, lá no Salão de Atos da PUC, na Avenida Ipiranga, número 6681. E com a participação de 14 artistas, a exposição Cata Cata vai se tornar parte do acervo do Museu de Arte Contemporânea aqui do Rio Grande do Sul. As obras foram doadas pelos participantes e vão integrar uma coleção de cultura afro-brasileira. As visitações vão até domingo e ocorre amanhã um encontro com os artistas, às 11 horas da manhã. Entre os artistas convidados estão Esperança Gadelha, Fabiana Sassi, Marcelo Leães e Tiago Coelho. Catacatá é uma solicitação do IBRAM, né, uma ação que o IBRAM faz anualmente, né? O IBRAM é o Instituto Brasileiro de Museus e ele promove, no início de setembro, sempre, já é o sétimo ano, ele promove a Primavera dos Museus. Então, cada museu apresenta uma proposta de atividade para essa semana, que vai sempre de 23 a 29 de setembro. E o nosso museu aqui, através do MAC, fez a proposta para a Primavera dos Museus em apresentar uma exposição que, atendendo ao tema sempre, né? O tema esse ano é Museu, Memórias e Cultura Afro-Brasileira. Então, nós pensamos em fazer uma exposição fotográfica, né? Uma coisa bem contemporânea e buscar, através dessa fotografia contemporânea, mostrar ao público essa cultura afro-brasileira. A mim coube fazer a curadoria, né? O André me convidou, eu sou da equipe de curadores do MAC, ele me convidou para fazer essa curadoria e eu saí atrás, né, assim, dos amigos e dos não amigos fotógrafos que trabalham com o ser humano, né, com a imagem do humano. E aí fui desde os amigos mais próximos até algumas pessoas que eu conhecia o trabalho, mas não era amiga, fui fazendo esses convites e fechamos um grupo de 14 pessoas. Desde pessoas assim, bastante conhecidas, já da cidade, né, já no estado e internacionalmente, porque tem uma trajetória internacional, como o Achute, né, até pessoas que recém estão participando da primeira exposição. Primeiro eu passei material para essas pessoas, para esses amigos, né, os fotógrafos, que agora têm essa incumbência, esclarecendo o que, é que a gente poderia trabalhar como sendo cultura brasileira, que aspectos a gente deveria tocar nisso aí, para não ficar uma mesmice, uma repetição entre eles. Mais ou menos cada um pegar um viés dessa proposta e apresentar através de fotografia. Procurei respeitar as individualidades de cada fotógrafo e, ao mesmo tempo, procurei assim, criar uma unidade nessa exposição, né? para que as fotos tivessem um conjunto, né? Elas formassem realmente uma coleção, né? Elas formam uma coleção. A partir de agora, do final da exposição, elas fazem parte do acervo do MAC, né? E elas entram no acervo do MAC não como uma obra isolada, elas entram no acervo do MAC como uma coleção. E Catacatá, na língua iorubá, né, significa aqui e lá. Esse aqui pode ser aqui Brasil e lá África, né? Como pode ser aqui, né, esse plano que a gente vive, e pode ser também lá o plano,
né, dos orixás, que estão aí para proteger todos nós. A nossa inauguração oficial, né, ocorre agora no sábado, dia 28, às 11 horas da manhã. Nós vamos ter um encontro aqui com os artistas, eles vêm falar um pouco da sua experiência de trabalhar nesse coletivo, né, nessa experiência de fazer um trabalho em conjunto com um curador. Então, venha nos visitar, venha conhecer essa exposição, porque vale a pena. O Estação Cultura faz um breve intervalo e no próximo bloco tem um bate-papo com a historiadora Alessandra Gasparotto e também com o duo argentino Projeto Anábasis, que faz show neste domingo no Santander Cultural.